Muito cuidado na subida para você não perder velocidade logo de cara. Meu nome é Cris Silva, sou treinadora da Alta Performance Ciclismo e eu também sou atleta. E no vídeo de hoje eu vou passar para você uma dica para você aplicar na subida e otimizar a velocidade que você vai desenvolver nela. Esse conhecimento que eu trouxe aqui, que eu estou trazendo aqui para você, ele vem de forma prática. Você não vai encontrar em nenhum livro o que eu vou te ensinar agora. Isso vem da vivência e da experiência que eu tenho do meu dia a dia de treinamento e das competições que eu já participei. É o seguinte, é muito comum alguns atletas pararem de pedalar na descida. Você está no plano ou você acabou de subir, você começa a descer e você logo para de pedalar. Se identificou? O que que vai acontecer quando você começar a pedalar novamente em uma subida? Terminou a descida e você começou a subir. A marcha vai estar muito pesada. E aí, até você reduzir marcha para encontrar uma cadência eficiente e continuar aquela passada, você já perdeu muita velocidade. Então, muito cuidado na descida. Quando você sabe que logo vai vir uma subida, procure já identificar uma marcha que você consiga começar a subida já com uma boa tração, sem amassar barro, obviamente, e sem girar demais, já com uma boa tração, e que você consiga reduzir aquele impacto da subida na sua velocidade. Como assim? É normal na subida a velocidade diminuir. Então, o fato de você já entrar com uma marcha correta vai te ajudar e muito diminuir esse impacto. E aí você consegue amenizar essa perda de velocidade através da marcha ideal que você começar a subir. O mesmo acontece se você começar muito leve a subida. O que que vai acontecer? Você vai patinar e aí você não vai otimizar aquela velocidade que você estava quando você desceu para já matar ali pelo menos um terço daquela subida, dependendo da distância, obviamente, pelo menos um terço daquela subida ao começar a transpor ela. Então, a marcha que você usa no plano, quando você começa a descer, ela tem que ser recolocada, seja para uma marcha um pouquinho mais pesada, seja para uma marcha um pouquinho mais leve, para quando você começar uma subida. Dessa forma, você vai conseguir otimizar essa velocidade que você veio da descida para reduzir esse impacto de perda de velocidade e, consequentemente, melhorar sua média de velocidade, diminuir o tempo que você passa subindo, porque consequentemente você também vai diminuir o desgaste físico na subida. Não deixe de praticar isso, para que você se coloque isso daí no automático. Praticando dia após dia, você vai perceber que vai ser automático o momento que você termina de subir, termina de descer e já começa a entender se aquela marcha está ideal ou não. Assim como vai ser automático também o fato de você estar descendo, sabendo que vem uma subida pela frente, dar uma rodadinha nas pernas para testar se aquela marcha que você está, ela é ideal para aquela subida que você vai começar ou não. A prática e o teste é que vai trazer essa automação e esse autoconhecimento para você otimizar a sua velocidade na subida. Esse vídeo, esse conteúdo, ele fez sentido para você? Se ele fez sentido, não deixe de se inscrever no nosso canal, ative o sininho para você ser notificado todas as vezes que a gente colocar um conteúdo novo aqui e nos ajude a entregar ele para ainda mais ciclistas que, assim como você, quer melhorar a sua condição física e se divertir ainda mais em cima da bicicleta. Pega o link desse vídeo, coloca no grupo de WhatsApp, chama a galera para vir aqui para o nosso canal e aprender a praticar ciclismo de forma correta com a gente. Um abraço e até o próximo!